Flávia, tô falando com você, mulher. Ai, menina, que susto. Não quer cantar, não? Hã? Uma vitamina da hora? Eu quero. Mas presta atenção. O que eu ia falar mesmo? Não sei. Só cabecinha de vento. Por que você tá falando desse jeito? Que jeito? Que maluca. Lembrei, a gente tem que subir o vídeo no YouTube hoje sem falta. Nossa, essa é minha bebida top. O que foi, Flá? Hackearam minha conta no YouTube e não tô conseguindo acessar. Calma, vou mandar um áudio pra Gabi e pro Breno. Gente, vocês precisam vir pra cá agora, por favor. Mas você já viu se todos os vídeos estão lá? Meu Deus do céu. Então sim. Viu? Vamos todo mundo manter a calma. Eu já mandei um e-mail aqui pro YouTube porque deve ter alguma coisa errada. Vou desmarcar todos os compromissos que isso é a nossa prioridade. Flávia, o que é isso aqui? Amiga, o YouTube acabou de responder e-mail, veio a notificação. Mas esse e-mail é do iCarly. iCarly? iCarly. iCarly. E aí, Flávia Pavanelli? Ai, que emoção falar com você. Eu não sei se reconhece a minha voz, mas eu sou a Carly Shay, do iCarly. E como você, eu também crio conteúdos pra internet desde 2007. Faz tempo, né? Mas em 14 anos, muita coisa mudou. Quando eu comecei a fazer vídeos com os meus melhores amigos, isso era uma super novidade, porque ninguém produzia esse tipo de conteúdo. E olha onde chegamos, eu conversando com uma das maiores youtubers do Brasil. Eu e você sabemos que foi necessário se reinventar muito nesses anos, não é mesmo? Passamos por muitos desafios para chegar aqui. Eu resolvi voltar agora e eu quero muito saber como você faz para se atualizar e sempre inovar seus conteúdos. Me conta o seu segredo. 3, 2, 1... Pois é, Carly, muita coisa mudou, né? Acho que a gente tem bastante coisa em comum, inclusive, não sei se você sabe, mas eu sempre te acompanhei. Minhas tardes, depois que eu chegava na escola, eu lembro que colocava iCarly e realmente isso tem pra meio de paixão. Claro, você foi inspiração não só pra mim, como pra muita gente. E uma característica que temos, que até realmente assim é o que eu mais me lembro, é que começamos muito novas, né? E com isso, é claro, a gente também tem que se reinventar, a gente tem que pensar em coisas novas, porque nossas necessidades mudam, nosso público muda, a internet hoje em dia muda muito rápido e realmente, quando a gente faz tudo com amor, é especial, isso eu sempre falei. E o mais bacana é que a gente pode mudar, sim, só que a gente pode também manter a nossa essência. Então, se reinventar é isso pra mim. É pensar em coisas novas, mas sempre colocando um pouquinho da gente em tudo isso. Inclusive, agora eu vou deixar aqui alguns vídeos pra vocês verem como era a Flávia Pavanelli de alguns anos atrás. Quem é raiz vai lembrar. Como eu passo rímel? Vocês me pediram bastante, faz um tempão que vocês me pedem. Eu tô aqui pra contar 50 fatos sobre mim pra vocês me conhecerem melhor. Olha, gente, deixei a colinha aqui no celular pra me ajudar. Vocês me deram a ideia de ligar pra alguns fãs. E aí eu postei uma foto lá no meu Instagram falando pra galera deixar o número deles lá no comentário. Deixei o meu número desconhecido e eu vou ligar pra algumas pessoas e eu vou deixar elas fazerem a pergunta que elas quiserem pra mim. Oi, gente, hoje eu vou ensinar pra vocês uma técnica que ficou muito conhecida pelas Kardashians, tipo um Photoshop humano, vocês vão ver, que são os contornos. Se você é raiz e tá comigo aqui até hoje,
Muito obrigada, tá? E Carly, eu amei o seu áudio, eu amei estar fazendo esse vídeo aqui pra você, com você. E realmente, muito obrigada, tá? Um super beijo. Gente, que é isso? Vocês vão comer todos os tacos de macarrão sem mim? Óbvio que não. A gente tá fazendo uma baguncinha leve. Vai dar com tudo. Deixa eu experimentar isso aqui. Vocês aí não podem perder o revival da minha série que tá rolando lá no Paramount Plus Brasil. Inscreva-se e teste por 7 dias grátis. Lá tem muitos conteúdos legais e você vai se amarrar. O link tá na descrição. Corre lá! Um beijo da Carly, sua mais nova parceira e colega de trabalho.